Opa, mano. Esse é um vídeo para as pessoas que querem usar Blizzard. Eu vou ensinar vocês a usar. Eu pulei ataque, esse aqui é o X, ó. Esse aqui dá um daninho, mas é difícil de acertar. Esse aqui é um stun entre aspas. O ataque aqui é o primeiro. O bichinho aí dá dano pra porra, velho. Que é o último ataque, é o que dá mais dano. E o lag, né? Esse lag aí dá lag. Ou você é profissional em combate, ou você spama com ela. Simplesmente é isso. Se gostou do vídeo, deixa o like e é isso.